mulher dirige o carro? Ela tem vontade, viu? Ela tem vontade. Né? Mas ainda não tá. Poder já é outra coisa. Ainda não tá nesse. Não chegou essa hora. Estão falando que eu sou a Pantera Cor-de-Rosa, Peppa Pig. Agora vai arrumar de tudo com pouco, né? Cada um vai arrumar um nome diferente. Bom. Muito bem, senhoras e senhores, mais um quadro novo que chama Quadro Novo. Você gostou desse nome? Tipo, é bom, né? Pensou bastante. Criativo, né? Hoje a gente está com o discípulo. Vocês veem aí ele direto aí com a gente. Faz toda a parte de elétrica aqui dos carros, tanto original quanto preparado. E a gente tá aqui para falar do trampo dele, da parte de elétrica e um pouco do carro dele também. Então fala aí de você, o que você faz. Bom, aqui na West eu já tô aqui, vai fazer uns 4 anos pelo menos. De trampo frila assim, agora que você tá mais aqui, né? Sim, sim. Porque na verdade eu não sou, o pessoal até acha que eu sou funcionário da oficina. Não é, ele é terceirizado daqui, mas ele fica... prestador de serviço, então 90% do tempo eu tô aqui na oficina, né? Então aí faço o desenvolvimento do chicote, principalmente aí da parte de injeção programável. Uhum. E aí a gente faz a elétrica, desenvolve todo o projeto. Uhum. E então normalmente o carro vem, a gente desenvolve o projeto, faz elétrica, mecânica, acerto e... É porque é bem mais fácil, né? Quando tá tudo no mesmo lugar, o projeto fica mais íntegro, né? Quando sim. A mecânica tá junto com a elétrica ali fazendo tudo, né? Casa uma ideia com a outra e aí o carro normalmente ele já sai pronto, já funcionando e já tudo concluído. Já tem a parte de acerto aqui também. Sim. E você faz tanto preparado quanto carro original também. Sim, a gente faz desde de carrinho carburado, originalzinho, fazer aquela limpeza no cofre, montar um chicote original. Já pegou muita gambiarra, já? Você tá louco. Normalmente a gente vai fazer, e aí a gente começa a medir, assim, o que sai de fio, de lixo do carro, a gente vai medir por sacola, né? Não tem como medir, a gente mede por sacola, vai enchendo a sacola. Teve carro que eu já tirei 2 sacolas de fio. Meu amigo. Debaixo do painel. Então, assim, é muito... Tem carro que a gente pega que é muita tranqueira. Os caras instalam alarme, som, um monte de coisa. E vai tirar, o cara só corta o fio e deixa. Deixa lá, né? Ele não vai e desinstala. Ele simplesmente corta e deixa. Então, quando a gente pega pra arrumar, aí tem que limpar todo o chicote. Aí deixa o padrãozinho original, monta tudo de novo. É. Deixa tudo funcionando. E é uma coisa que ninguém se preocupa, né? A pessoa compra o carro ou monta o carro. E muitas das vezes não se preocupa e é uma coisa muito importante, né? É uma parte mais de segurança do que uma parte estética, né? Que na verdade, assim, na elétrica, ela vai envolver a segurança, principalmente, de você não ficar na mão, do carro não pegar fogo, né? Não. Principalmente, você não passar raiva, que acontece muito, às vezes... Tem gente que o pessoal às vezes pensa só na parte mecânica, mas não pensa na elétrica. Então, sem a elétrica, queira ou não, a mecânica não vai adiantar de nada, não entendeu? Não adianta nada. Então, tem que ter... A gente pega, desenvolve o projeto, tudo que a gente vai usar, tudo certinho, e faz pode a elétrica. Pode acontecer do seu carro tá ruim também por um detalhezinho, algum... Um sinal mandado errado, alguma coisa assim, né? Às vezes o tipo de ligação pode estar de repente invertido, pode ter alguma interferência no carro, né? Já pegou casos aí de, pra quem conhece mais a fundo aí, TPS pegando interferência, o carro não segura a lenta, né? Você deixa na lenta, o carro fica instável. Uhum. Então tem um monte de detalhezinho que tem que fazer na paciência pra não fazer besteira. E você sempre trabalhou com elétrica ou já chegou a trabalhar com mecânica também, alguma coisa assim? Ou sempre foi elétrica? No início eu fazia em casa, né? Sempre fazia em casa um servicinho e tal. Eu trabalhava na área administrativa, trabalhei 10 anos. Caramba, aí surtou de escritório. Aí trabalhava na empresa operacional, administrativo e tal. Aí quando começou aquela crise de 2015, sim, começou a mandar todo mundo embora, uhum, a empresa foi vendida, foi dispensado. Aí nessa época eu já gostava de mexer, já tinha montado meu carro, tal, algumas coisas, né? Era um outro carro.
E aí fiz o curso da Futec lá com o Christian, uhum. na época lá na Full Power, tá? A gente até passou o carro no Dino na época, eu ainda nem conhecia a West uhum. nessa época aí. E aí logo em seguida eu comecei a trabalhar nessa parte da elétrica, trabalhei com o pessoal algumas oficinas. E aí depois comecei a prestar serviço para a West, para algumas oficinas aqui próximo da, né? da região. E aí a gente já fez muito, muito carro. Não cheguei assim relacionar todos os carros que a gente fez, mas tem muito carro, né? A maioria dos carros de 4 anos para cá, a maioria foi o discípulo que fez. A parte elétrica aí foi praticamente, acho que vamos dizer assim, com uns 90% mais ou menos, né? Tem carros que às vezes já vem pronto. E tem casos que às vezes o pessoal quer levar para algum lugar para finalizar, alguma coisa assim. Né? E desse tempo que você está trabalhando com elétrica, você já pegou alguma coisa muito esquisita assim? Não é possível, isso aqui não estava andando de jeito nenhum. Não, foi Jesus Cristo que não deixou pegar fogo. Tem carro aí que é só por Deus, viu? Para andar, porque o negócio é assim, né? É que nem às vezes eu converso com o Rafa, né? Uhum. A gente pega uns carros que o pessoal monta, às vezes o cara monta assim, tudo de qualquer jeito. Você olha assim e fala, meu, vai pegar fogo isso aí, pelo amor de Deus, velho. E às vezes o carro tá andando. E tem carro que às vezes os caras pegam pra mexer e tá assim, tudo bonitinho, perfeitinho, e o negócio não funciona e tal. É, de caso é relativo, né? De caso pra caso. Às vezes o cara é caprichoso, mas tá, não sabe muito o que tá fazendo. É, você entendeu? Uhum. Então, quando a gente... Graças a Deus aí, todos que a gente fez, a gente nunca teve assim um problema de... Problema de elétrica. Às vezes pode ter um problema de configuração, alguma coisa, a gente já vai, resolve uhum. e já deixa pronto, porque o Rafa já acerta. Quando sai da elétrica, o Rafa acerta e já entrega o carro, entendeu? Ah. E, lógico, a gente vai fazendo upgrades, às vezes o pessoal traz, aí faz uma mudança, um quer pôr um buster, alguma coisa. É uma bobina só, eu quero colocar quatro, uhum. aí a gente vai mudando e tal, e vai fazendo, né? E esse golzão aqui? Esse aqui é lobo em pele de cordeiro, né? É, esse aqui, ele, no início, desde o início, né? Vocês vão acompanhar aí, o golzinho é assim, você não dá nada pro carro, nada. Não tem nada, tá tudo escondido, roda preta pra não chamar atenção, tá, mas... Tá disfarçado. I know how it feel to wake up, fucked up. Pockets broke as hell, another rock. People look at you like you's the user, selling drugs to all the losers, mad Buddha abuser. But they don't know about your stress-filled day. Baby on the way, mad bills to pay. Fala pra você, bicho. Esse carro aqui, o que acontece? Quando eu comecei a montar ele, eu não sabia nem que ia ser ele. Porque eu tinha o motor. Que ano que é o Gol? Esse carro, ele é 2003. 2003, ele é o 1000, né? O 1000 Turbo? Ele era 1000 Turbo, original, né? Uhum. E aí eu tinha o motor, eu montei ele num cavalete e tal, bonitinho. E aí eu não sabia que carro que ia montar, se ia ser um quadrado, só queria, G3. Você sabia que era um AP. É, eu falei, o motor eu tenho, vou ver no que eu vou pôr ainda. Uhum. Aí depois eu fui e resolvi comprar um G3. Eu falei, tem que ser um G3 1016 turbo. Por quê? Mas você já queria o carro? Porque eu queria o turbo, porque já tem o turbo no documento, né? Ah, sim. E por ser, vamos dizer assim, o turbo normalmente ele já é mais completinho, né? Tem umas 9 horas, sim, sim, sim. original. E... Ah, mas nesse caso você não precisa mexer em documentação? Então, aí foi legalizado, foi cadastrado o motor, porém, conforme o despachante, ele falou, ó, não tem a necessidade de colocar o turbo no documento, porque já é o turbo. Então fica um negócio assim, meio que redundante, entendeu? Fica a dica aí, pessoal. É. Compra um no turbo 1.0 e coloca uma mecânica 2.0. É, aí é porque o problema é para você cadastrar, porque aí os caras vão questionar, mas você tá tirando 1.0 e pondo 2.0. Uhum. Mas tem a questão da potência, então tem tudo esses trâmites, é laudo, né? De Dino, essas coisas, né? É, tem que ter o laudo, tudo bonitinho. E que o carro tem hoje? Aí hoje ele tem um 2.0, fluxo unilateral. Normalmente o pessoal já fala que é fluxo cruzado. Aqui é o normal, unilateral. Uhum. É, usa uma FT500, uma bobina por cilindro, 8 bicos. E aí, assim, desde o início, quando eu montei esse carro, a ideia, eu falei, o projeto do carro é para ter
350 cavalos. Eu vou montar o que precisa para andar com 350. E de questão de eletrônica, eu quero montar tudo que dá. É, na verdade, isso porque aqui eu não, quero testar, entendeu? Não deixa de ser o seu cartão de visita também. Também. Né? Então eu uso ele assim, uso o carro todo dia, levo meu filho na escola, a gente vai fazer compra, vem pro trabalho, normal. Uhum. A gente vai pra arrancada quando dá, então participa de tudo que já dá. Já foi pra arrancada, pra track? Já foi. Track day ainda não, a gente andou lá em Interlagos. Até classificou tudo no dia, uhum. Primeira vez que a gente andou, uhum. E aí a gente tem que marcar pra ir de novo. E o... Track day não tem vontade? Eu quero ir, tá faltando tempo pra ir. Ultimamente tá meio complicado a questão de tempo. Uhum. E aí a gente... Aí o carro usa, por exemplo, pressão de óleo, pressão de combustível, do wastegate, temperatura ligado. Do ar, temperatura do óleo. Então assim, na 500, tudo que dava pra ligar de entrada e saída, tá ligado. Funciona tudo certinho, perfeito. Uhum. Controla a pressão por marcha. Então tudo que a gente programou desde o início, o tá carro funcionando. Tá 2 anos aí andando, tá funcionando normal até hoje. Pô, legal, hein? E o carrinho é bacana de andar. E hoje tá com quantos cavalos? 300 e? Então, com 1 kg ele deu 300 certinho. 300 cavalos. Com 1 kg de pressão, tudo sequencial, os bicos, bobina, né? E a gente passou no dyno quando acertou. Da última vez aí. Mas tem folga aí pra aumentar uns cavalos pocotões. Tem. Que aí, na verdade, de meio quilo ele tá aumentando 50. Uhum. Então, com 1,5 kg rendeu 350. Uhum. E a gente passou até ver até onde dava. Bico, bomba, essas uhum. coisas, né? E ele rendeu aí com 2 kg e 1 deu 423. Meu amigo. Com 49 de torque. Então, a gente foi até onde, pra ver até onde ia, entendeu? Até onde alimentava. Só que o carro anda com 1 kg, porque não precisa, né? Mais que isso. Não tem condição de você andar todo dia. O cara falar assim: ó, tem um carro de 500 cavalos e anda todo dia, o dia inteiro, vai mentir. Ah, é difícil. Não tem como. Não tem como. O combustível tá caro pra caralho. Hoje você só não desliga na banguela porque você usa o cutoff. O cidadão pra andar com um carro de 500 cavalos tem que andar com embreagem dura virada num cacete. Ou multidisco, porque aí a manutenção também já é cara. Aí como é que aguenta? Não aguenta e outra, não tem aonde andar. É, então. Porque você vai querer dar uma sapatada, o carro já vem já arrastando tudo e entendeu? Acaba com tudo. Você não consegue andar com o carro. O carro fica no início, quando você dá a primeira volta, você fala, nossa, você é louco, eu não preciso de mais nada. Só que você começou a andar, e aí você fala, meu, não tem como andar com não o carro. Dá, não dá. Entendeu? Então aqui, nesse caso aqui, é um carro que a gente viaja. Já pegou a estrada com esse carro? Já foi. A gente foi lá para Rio Claro, vai para praia, tudo. Um carro econômico na estrada. 4 pessoas, o carro fazendo 10 no álcool aí, na estrada. Tem carro original que não faz cavalo, isso, tá bom, entendeu? Então... Tem alguma história legal com esse carro? Alguma coisa, tipo, curiosa, assim, alguma coisa que você passou com ele? Você tá um tempinho já com ele. Ah, né? Tem um tempinho. É porque, na verdade, eu sou um pouco mais tranquilo que o Rafa. O Rafa é meio tarado, né? Ele tudo que ele vê, ele acelera, ele anda, dá burnout, ele acaba com tudo. O bichão é destruidor. Eu já tenho que ser... Por isso que o apelido dele era Cupim. Então, eu já tenho que ser mais tranquilo, mais sossegado, entendeu? Que antigamente eu tinha um outro G3, igual a esse, só que era 1.6. E aí eu fui vendi e fiquei só com esse carro agora. Então... Com esse aqui, eu lembro que logo quando a gente acertou o carro, ainda eu não tinha feito a programação da velocidade por marcha e tal, e pressão por marcha, e a gente foi viajar. Aí tava eu, meu filho, minha esposa e meu pai, né, voltando de noite lá de Rio Claro. Aí tamo na estrada e tal, aí tô na faixinha da esquerda lá, 120 e tal, cegadinho, e o cara já veio lá atrás com... Era um golfão... Sapão? Não, TSI. TSI? Já dos novos. Mas já veio. Doido. Parecia um carro de polícia piscando lá de longe. Falei, caramba. Aí eu saí. Na hora que eu saí, que ele foi passar de quinta, eu chamei a terceira de uma vez. Mas o bagulho chamou 2 kg de uma vez, mano. Sério, tá, o cara, sem brincadeira, o cara assustou, que o carro começou a distracionar de terceira. O cara assustou, ele enfiou o pé no freio e saiu. Ele nem passou mais, ele desistiu de passar.
Aí eu, quarta, quinta, tal, fui indo de boa, ele ficou lá pra trás, ele ficou com medo, mano. Ele ficou com medo, eu falei, caramba, mas... Ô, louco, nem comecei a brincar ainda, mas mano. Não deu nem pra começar, mano. Aí teve várias vezes aí de às vezes o pessoal achar que o carro é... É que pro carro, não, você não vê nada no carro, acha que é, então, que é meio turbo, né? Isso, e antes era outra roda, mais próxima da original ainda, então fica mais discreto ainda, né? É. Aí eu fui, coloquei essas aí pôs o filme e tal, pra dar uma disfarçadinha. Mas é um carrinho que tem escape até o final, é um carro que você pode... Né? Você pode pegar, sair, andar normal, se você quiser, você dá uma sapatada e já era, entendeu? Entendi. A ideia do carro é assim, é um projeto que a gente fez do início para testar tudo que funciona e o que não funciona. Foi tudo você que fez? Foi. Foi eu, o Rafa aqui me ajudou bastante, né, na questão de acerto, essa parte aí de finalizar. E o outro, o Rafa, que é um camarada meu, que é até vizinho meu lá, que me ajudou bastante aí ele me ajudou na questão da montagem, né? Que eu desenvolvi o projeto e ele me ajudou na execução lá para poder montar, né? Mas foi tudo, praticamente tudo feito em casa. Só o câmbio que o Rafa fez, a gente fez a montagem aqui. O que você tem de câmbio aqui? É de primeira a terceira, sapinho. Antes a gente andava só com a terceira. Aí as duas vezes que subiu aqui, ó, já a segunda não sobrou nem um dente para contar a história, acabou com tudo. E aí a gente foi, montou de primeira a terceira, né? Parte mecânica lá é tudo pistão, biela, pino, trava, parafuso de volante, é tudo forjado. Ah, porra. O vira. Isso é meio de quebrar mesmo, hein? É, tudo forjadinho, já que é pra ter segurança, né? Pra evitar. E cabeçote só tem válvula de escape maior. Mas o carro tem, por exemplo, direção eletro-hidráulica. Tem esquema, né? Tem radiadorzinho de óleo, então tem bastante coisa assim. E foi tudo montadinho na calma pra não ter. Não dá problema, né? Pra evitar de ter problema, lógico. Tem aquelas coisas que conforme você vai andando, vai melhorando. Agora, por exemplo, eu preciso desenvolver um esquema de um surge tanque. Porque a gente já testou bomba interna, não ficou legal. Trocou o tanque, pôs com a saída externa, ficou bom, mas ainda não ficou como a gente queria. Então eu vou tentar fazer um surge tanque pra ter a certeza vai que não... Vai fazer no porta-mala? Então, aí que é o meu problema. Porque eu não posso, como o carro é pequeno, e eu carrego material, então eu não posso perder espaço no porta-mala. Então o problema é aonde fazer o surge tanque. A gente tá, até hoje de manhã a gente tava pensando alguma coisa em algum lugar. E a gente vai tentar desenvolver ainda alguma coisa diferente aí pra ver como é que fica. Mas o carrinho tem bastante coisa. Tá aqui, por exemplo, chave de seta, fiz ligação, então um botão que era do GTI 16, computador de bordo, desmontei a chave, consegui montar aqui. Virou two-step. Pra virar o two-step. Ai, então, tá demais. Então, que assim, é um carro que pra quem não conhece e olha, vai falar, o carro é tudo original, não tem nada. Tá só tudo disfarçado. A roda. Tá tudo disfarçado. Vamos dar uma volta pra ver? Vamos. Aí, ó, carrinho de boa, a lentinha de boa. E o carro tá frio, né? Ó, tá frio. Se olhar lá, tá aquecendo aí, ó, 40 graus, ó. Aí a gente ficava com medo do barulho do câmbio, ficava perturbando, ela falava, meu, vai fazer barulho demais, forjado e tal. Aí a gente fez um outro câmbio, né? Fiz um outro câmbio, as engrenagens novas, tudo. Até que não é tão barulhento. E, meu, eu fiquei surpreendido, porque o outro câmbio, como era já tudo fuçado e tal, então ele fazia mais barulho. Sim. Mas esse aqui, ó. Silenciosinho, né? Você anda, lógico, a hora que você tira o pé, ele vai. Faz um barulhinho a mais. Dá uma choradinha, mas. Tem uns que, pelo amor de Deus, né? Nossa, tem uns que você tem que andar com o tampão no ouvido, porque não aguenta. Agora esse aqui dá pra andar tranquilo, dá pra andar de boa. Pô, legal. Tá fazendo menos barulho que o outro. Aí, o somzinho pra ouvir com a família. DVDzinho pra assistir Peppa Pig com o filho. Dá pra pôr um. Você quer ver engraçado quando a gente pega pelo Bluetooth? É.
e coloca alguma coisa pra tocar e o gordinho fica procurando assim. Cadê? Ele cadê? Ele não sabe de onde tá vindo. Ele vê nos alto-falantes, mas ele não sabe de onde que é. Tá acontecendo, gente. Então é um carrinho que a gente usa pra tudo. Pra se divertir e pra fazer compra pra mulher. Já tive 2 gols, 8,6. Uma coisa curiosa, até hoje eu só tive gol. Só gol? Só gol. Desde quadradinho. Quadrado, G3. E tive 2 quadrados e 2 G3, né? Então, o dos 8,6, um era original, aí o outro foi turbo. Uhum. Começou com o turbo, né? Aí eu vendi, eu falei, não, vou vender, não vou mexer mais carro turbo, não. Vou comprar um original. Aí eu fiquei um ano só. Não aguenta, né? Acabei comprando esse, aí eu comecei a montar devagarzinho e tal. Esse carro aqui, ele era blindado. Era mesmo? Aí eu tirei a blindagem dele, só não tirei do para-brisa. Caralho! Para-brisa ainda é. Roda, pá! Tô na desvantagem que eu sou mais pesado, né? Mas o restante eu tirei tudo. Blindagem do teto, das lateral. Caralho! Nem parece, né? Tirei 300 quilos. Ficou um vão da porra aqui, né? É, então. Aí eu tive que refazer aqui a parte do acabamento. Nossa, que trampo, velho. Aí achar tudo original, montei. A única coisa que eu não desmontei do carro foi o painel. Agora, o painel tem alguma coisa de blindagem? Não, né? Tinha atrás, na frente ali tinha uma chapa. Ah, blanca, no corta-fogo? É. Aí eu tirei tudo. Agora, do restante aqui dentro, assim, eu não mexi em nada, né? Uhum. Eu deixei tudo originalzinho. Aí, lógico, eu desmontei o carro inteiro por dentro. Só não tirei o painel, tirei fogo. Aí tirei peso do teto, as portas, montei tudo originalzinho. Então, toda a parte aqui de botão, essas coisas funcionam tudo. É. Tudo original do carro, entendeu? Iluminação, tudo que era original do carro. A única coisa que a gente não conseguiu deixar por conta de espaço foi o ar-condicionado. Puta. Funciona, você liga, o motorzinho fica até verde. É. Só mas que tá não, sem nada lá. Tá sem o compressor, sem nada, porque não tem espaço, entendeu? Puta, que por bosta. Por conta de coletor, intercooler, todas essas coisas. É, você tem que abrir mão de alguma coisa de vez em quando, né? Porque senão, às vezes, quando você começa a pôr tudo que você quer, aí começa a desandar, já muda tudo o projeto, já... A parte de resfriamento muda também, né? Então, fica tudo muito apertado. Sim, e aqui é um carrinho que a gente já passou várias vezes no Dino aí, conforme for fazendo os testes, né? Uhum. E o carro sempre apresentou bem, assim, temperatura de ar, temperatura do óleo, essas coisas sempre... A gente andou no calor, no frio, então é um carrinho que, graças a Deus aí, sempre funcionou muito bem. Top. A gente nunca teve problema de aquecimento, nem nada. Então tá bom. Tem a sondinha aqui. Tequezinha. Tá aquecendo, ainda tem a única coisa que cagueta, né? Que tem alguma coisa. É, quem conhece aí já vai ver que tem alguma coisa estranha, né? Tá. Mas tem correção por sonda, tá vendo? Uhum. Você vai ver que com o carro frio ele tá pondo 12% de combustível ainda. Uhum. Conforme o carro vai aquecendo, ele vai começar a tirar combustível pra corrigir a sonda, entendeu? Caralho, que top, mano. Aqui? Pode ser, já? Pode, mas não vai muito não. Não, o carro tá esquentando aí. Tá meio frio. Meu amigo. Tá frio, o controle tá ligado. Cara, e não é um carro escandaloso, né? Tipo, o carro tem chão pra caralho, mano. Aí é bom. Tá desgraça de se... tá bom? Meu amigo. Júnior. Oh, meu Deus. Dá pra se divertir. Caralho, mano, o bagulho é da hora, velho. Carrinho não deu, aqui foi o pico, não deu 1,2 kg. Meu amigo, não tem como. Aí às vezes os caras falam, mas é porque que eu consigo desligar o controle de tração, né? Uhum. Então eu ligo e desligo ele. Aí fica escandaloso. Aí se você desliga, aí o carro já vem arrastando, uhum, e tal. Não é aquela aí coisa perigoso, assim, né? Não é aquela coisa que acaba com tudo e tal. Mas o carro dá uma arrastadinha e tal, mas... É um carrinho que é... Caralho, o carro é forte pra caralho, mano. É um carrinho que é bacana pra andar. Aí você anda assim, ó. Um carro original. Original. Lógico, ele vai ser um pouco mais duro. Você sente um pouquinho mais. É, um pouquinho mais de barulho e tal, não sei o que. Mas não se compara a muitos que a gente anda por aí. Que, não, tem umas cadeiras elétricas aqui que não dá, não. É, tem uns que você fala, não, esse aqui é de corrida. Esse não tem. Esse não dá, não. Esse não tem condição.
Agora aqui a ideia é que nem eu falei pro Rafa, ele me perturbava, não, o carro vai fazer barulho, tá? Falei, meu, o carro tem que ser o mais próximo do original. Eu sei que jamais ele vai ser igual ao original, mas ele tem que ser o mais próximo. Chegar de manhã, eu dou partida, o carro pega, fica na lenta, segura ali e tal, sai, não é aquele carro que fica dando cabeçada, sim, nem nada. Então é um carrinho que você vê, ó, terceiro, ó, 1200 RPM. 1200 RPM, não ficar trepidando pra caralho. Você entendeu? É um carro que você dá, precisa pegar trânsito, você pode pegar, não tem embreagem dura, não tem mulher nada. Dirige o carro? Ela tem vontade, viu? Ela tem vontade, mas ainda não tá. Poder já é outra coisa. Ainda não tá nesse. Não chegou essa hora, vai chegar. Não é tanto amor assim. Vai chegar, viu, amor? Segura só mais um pouquinho que vai chegar a hora. Só mais um pouquinho, tem carta pelo menos? Tem, não, ela tem, que na verdade tá faltando ela praticar, né? Ah, entendi. Aí, mas não dá pra praticar nesse aqui não, né? Então, aí que é o meu medo, né? De repente, o meu medo é ela assustar e acelera. Eu falei, se eu puxar o freio de mão, não vai segurar o carro desse. Vai fazer borrachão às 4 horas. Você entendeu? Então eu falei pra ela, a gente precisa praticar e tal, e aí você pega e dá pra você andar tranquilo. A gente vai na arrancada, põe você pra andar lá, acelera. Mas é pra acelerar com força. Os dois pés. É, os dois pés, mas aí vamos ver o que que... Vamos ver o que que vai acontecer ainda. Cara, carrinho. Mas, da hora o carrinho, mano. O carrinho que é bacaninho de andar, ó. Dá pra você andar, você chega nos lugares cegadinhos, não chama atenção e tal, né? E o corte? Tem corte? Vamos corte, vem corte. Não tá no botão mais. Não, tá no... Mas dá pra fazer uma largadinha rápida. Deixa eu ver, vamos ver. Tá bom, Tipo? Tá bom, desgraça? Ô, Júnior! Você viu que o negócio tá... Rapaz, e o bagulho vem subindo pressão gradativa assim, né, mano? Então, e isso o carro com... Caralho, viado. Não tá dando... Não tá dando 1,2 kg ainda. Meu amigo... Você imagina aqui com pelo menos 1,5 kg. Jesus, que... Ou o dia que eu saí... Ah, lembrei, foi engraçado. O dia que quando a gente acertou o carro, como não tava com a pressão final só, o carro vinha 2 kg. Aí eu fiz o retorno ali, entrei na Raposa e eu fui dar uma sapatada, né? Falei, só pra ver. Eu falei, vamos ver quanto vem. Mas veio 2 kg que veio arrastando tudo e tinha passado um ônibus por mim. O ônibus quase entrou na Firminiche lá achando que eu tava freando e eu tava acelerando o carro. Meu amigo. Nossa, eu acho que o cara tá me xingando até hoje. Aí eu fui, tirei o pé e tal, fiz curva normal, andei tranquilinho lá, né? Mas o carrinho, se o cara não souber tocar, ele assusta, viu? Cara, quem diria, hein, discípulo, quietinho lá, fazendo os trampinhos dele, não fala com ninguém. É, os caras não dá nada. Os caras não dá nada, olha que fala que tem que andar de HB20, fala, de Etios. Fala, não, fala, amigo, vamos dar uma volta. Vamos dar uma volta ali, só pra... Vamos só dar uma volta ali pra nós ver ali como é que tá. Júnior. Aí é que nem a gente foi andar na arrancada, mas o carro não tinha nem pressão pra largar, a gente deixou tudo zero. Porque senão despregava, entendeu? Entendi. E aí a gente tem que fazer um... Deixa só ele manobrar aí. Aí a gente tem que fazer um controle de largada, testar, né? Uhum. Fazer os testes e tal, essas coisinhas. Porque no dia lá, como tinha bastante carro junto, aí fica mais difícil. Uhum. Um carrinho que faz aí leitura de velocidade de roda, né? Uhum. A gente ligou tudo que dava. Então tem bastante coisa. A gente testou o corte de controle de tração. Testou tudo que funcionava. E graças a Deus funciona bem, viu, cara? Top, hein, discípulo? Muito corte. Obrigado, viu? Isso aí. Muito obrigado, parabéns pelo seu carro. E se quiser mexer em elétrica, vem pra cá. Só trazer. Agradecer a todo mundo que ajudou. A West, o pessoal aí que sempre deu uma força. Eu vou falar o nome de todo mundo, porque sempre... Não fudeu, né? Sempre acaba esquecendo de alguém. Mas agradecer a todo mundo aí, de coração mesmo. E precisando, tamo aí. Só dá um toque. Valeu, discípulo. Valeu.